precisas, como foi a Startseva na partida de hoje, que é uma jovem levantadora. Tem só 21 anos de idade. 3-1, vitória, portanto, da Rússia. Agora, Rússia e Estados Unidos já faz parte do passado. O nosso presente agora é vivenciar Brasil e Japão. Vamos começar mostrando a chegada das jogadoras da seleção brasileira, que há pouco chegaram aqui pela entrada sul do Yoyogi Stadium, e o nosso repórter cinematográfico, o Josiel Alves, capturando aí a chegada do Zé Roberto, as jogadoras descendo do ônibus, aí a Carolina Gattaz, a Carol Gattaz, que hoje vai ficar apenas observando o jogo, tem ajudado muito no treinamento, temos acompanhado os treinos, a Carol Gattaz e a Camila Pratt estão em uma forma excepcional, você vê a passagem aí da Fernanda Garay, está passando ali a nossa querida Camila Pratt, a Denise, a chegada das jogadoras da seleção, a Natália, a Fabi, pequeno monstro, flamenguista Fabi chegando aí, nossa querida Joicinha também chegando, enfim, as jogadoras da seleção brasileira, aí a Fabiana Catã brasileira, a Fabiana Claudino, sempre com esse sorriso bonito, aí a Sassá, aí a Thaísa passando ali concentrada, a Sheila, Sheila tem uma torcida, olha, impressionante, a adoração das japonesas e dos japoneses, é impressionante o que o público japonês gosta da Sheila, não obstante a isso, o cartaz de lançamento, o cartaz que foi colocado aqui por todos os ginásios, não só aqui em Tóquio, mas também em Nagoya e Hamamatsu, destaca o rosto da Sheila. Eu já fui eleita várias vezes aqui no Japão, melhor jogadora em competições importantes como Copa do Mundo, Grand Prix, é a referência do voleibol brasileiro aqui para os japoneses. E é, sem dúvidas, uma das melhores jogadoras desse campeonato mundial. Vamos aguardar, torcer aí para a Sheila brilhar nesse jogo contra o Japão, porque a oposta brasileira certamente será muito exigida. Muito bem, portanto, ficamos aguardando a partir de 6h30, portanto, daqui, agora são 10h05, a partir de 6h30 da manhã, horário de Brasília, você vai acompanhar a nossa transmissão, o jogo é às 7, teremos meia hora de pré-jogo, vamos ter muitas informações, vamos ter muitas matérias, eu e Marco Freitas, com Carlão e Nober nos estúdios do Rio, com Fernando Saraiva lá na quadra, estaremos, portanto, apresentando esta pré-hora, fazendo um aquecimento, você já acompanhou a vitória da Rússia, portanto, sobre a seleção dos Estados Unidos por 3-1. A Rússia, então, vai ficar guardadinha, vai para o hotel. A gente pouco viu as jogadoras da Rússia, que ficaram bem reservadas nesta fase semifinal. E agora a Rússia aguarda o vencedor de Brasil e Japão, que eu já estou ficando arrepiado, Marco Freitas. Agora, quem viu também não esquece, né? É verdade. A atuação da Rússia hoje foi exemplar. Muito bem. Será que a gente vai para a quadra ainda? Vamos dar uma palavrinha com o Fernando Saraiva, que ele estava chegando ali agora. Saraiva, tem alguma informação aí? Não tem não, que o Saraiva está se deslocando, acompanhando a seleção brasileira. Muito bem. Vamos encerrar então essa transmissão, vamos completar. Marco Freitas, um grande abraço. Ficamos na expectativa daqui a pouquinho, a partir de 6h30, horário de Brasília. Estaremos, portanto, com Brasil e Japão. A gente volta daqui a pouquinho. Obrigado pela atenção e pela audiência. Valeu demais a sua companhia. Noteno K. E aí, tá ligado? Sport TV, o canal campeão.